Hoje vou-vos mostrar como copiar peças no FreeCAD, neste caso na versão 0.21. Posiciona-se no body, faz Ctrl-C, Ctrl-V. Agora aqui mudamos o local da posição da peça. Fazer novamente Ctrl-C, Ctrl-V. Vamos na próxima peça, na posição, e temos aqui. Fundir as peças, sou mais rápido. Vamos aqui ao parte, fazemos união. Agora as peças já são já uma única peça. Ctrl-C, Ctrl-V. Agora deslocamos a peça, neste caso no X. Vamos deslocar aqui até o mais rápido. Temos 6, agora vamos fundir estas duas. Agora colocamos novamente. Jogamos a peça neste X. Está feito. Agora fundimos as duas peças. Nossa peça para as duas de ensaio. Agora, para terminar, fazemos fechar e exportar para STL e gravamos. Era isto que queríamos demonstrar. Obrigado pela vossa atenção.